hoje no episódio 20 da história do automobilismo, eu vou repostar o vídeo da história do circuito de Spa-Francorchamps. Então eu já vou pedindo para você deixar o seu like, se inscrever no canal Garagem 96 e ativar o sininho das notificações. Esse vídeo tá sendo repostado graças ao YouTube, que deu um corte no alcance da primeira versão do vídeo. Agora eu tô fazendo algumas modificações e acrescentando também algumas informações novas sobre o circuito. Bora lá então conhecer esse circuito espetacular? O circuito de Spa-Francorchamps foi inaugurado em 1922, concebido por Jules de Thayer e Henri Loglens van Oppen. Vou estar deixando o nome desses dois cidadãos aí para vocês lerem, porque é difícil pra caramba de pronunciar. 2 anos após a sua inauguração, foi realizada a primeira prova de 24 horas. Em 1950, foi realizada a primeira prova da Fórmula 1 em Spa-Francorchamps. No início, o circuito não era permanente, usava as estradas que cortavam a vila de Francorchamps. Tinha uma forma triangular com 15 km de extensão e essa versão inicial do circuito era muito exigente, o que obrigava os pilotos a terem atenção redobrada na corrida. Por isso, no início de sua vida, o circuito de Spa-Francorchamps ficou muito conhecido por ser difícil para pilotar em seu traçado. É, meus amigos, essa primeira versão do circuito de Spa-Francorchamps causou muitas vítimas e por isso a gente vai ver que a partir ali da década de 60 as mudanças vão começar a chegar no circuito. Towards making Formula One a safer, more secure pastime. But by the time Pedro Rodriguez set out to compete in the 1970 Belgian Grand Prix in the Yardley BRM P153, the track was still a very high-risk problem. Na época, os belgas se orgulhavam de ter um circuito muito rápido e para alimentar ainda mais a emoção do circuito, em 1953 foi removido o trecho do NSN, que ficava logo no início do circuito, dando lugar a famosas curvas Radion e Eau Rouge, aumentando a velocidade média do circuito. Vamos falar agora um pouco sobre o circuito de Spa-Francorchamps. Durante a década de 50, logo após a zona mais alta do circuito, fazia a curva Kemmel, atualmente transformada em uma reta, continuava a subida, terminando em Les Combes, uma curva à esquerda que iniciava uma descida para Bouenville, logo após passar pela aldeia, realizando uma curva à direita muito rápida e sempre em aceleração máxima. Chegava a Malmed, entrando na reta Masta, que terminava na curva Masta Kick, antes de chegar à cidade de Stalevoet. Em seguida, a pista atravessava uma seção em linha reta, com algumas curvas chamadas de Las Corrieres, passando por duas curvas sem nome à esquerda em alta velocidade, até chegar a La Source, um gancho para a direita, no qual os carros chegavam com uma velocidade fazendo com que os pilotos tivessem que frear com muita força para diminuir a alta velocidade de seus carros. Este layout teve sua extensão diminuída para 14 km e 12 metros. Com todas essas características, o circuito de Spa-Francorchamps vivenciou muitas mortes, o que fez com que ele recebesse modificações em 1970, onde o circuito recebia uma grande modificação para ficar muito parecido com o que é hoje. Essas modificações foram para trazer mais segurança e diminuir o risco de morte. Segundo uma matéria de 1972, o circuito de Spa-Francorchamps só perdia para Nürburgring em termos de risco de vida para os pilotos. Só para vocês terem uma ideia de como era perigosíssimo pilotar no circuito de Spa-Francorchamps nessa época. O circuito de Nürburgring é um circuito mais travado, tem ali o seu risco de morte muito alto, mas o circuito de Spa nessa época era um circuito de altíssima velocidade. Aí
Baku Rouge é uma das curvas mais tradicionais do calendário da Fórmula 1 e de todo o automobilismo, onde a sua alta velocidade em conjunto com a força G vertical exercida sobre o carro e o piloto fazem dela uma das mais perigosas e charmosas curvas do mundo. Desde sua estreia em 1953, a Baku Rouge nunca havia sofrido mudanças, com exceção de 1994, onde, devido ao acidente de Holt Hassenberg e Ayrton Senna, a curva recebeu uma chicane provisória de pneus que foi usada durante o ano de 94. O nome da Baku Rouge significa em francês Águas Vermelhas, recebendo este nome por conta do rio que passa próximo à pista e tem águas avermelhadas. Agora em 2021, a curva Radion e Baku Rouge passaram por reformas para aumentar a segurança dos pilotos. Depois do acidente de Pietro Fittipaldi na classe GT3 e Kevin Magnussen, as curvas foram modificadas pela primeira vez na história do circuito de Spa-Francorchamps. E olha, pra mim foi um pecado que fizeram com a curva Baku Rouge e a Radion. Não deveria ter sido feito. Eu acredito que apesar da mudança não ter sido tão agressiva, mas mesmo assim mudar aquele traçado é algo muito agressivo à história do circuito, e pra mim foi assim um pecado que não tem volta no automobilismo. A gente nunca mais vai ter os carros descendo naquela altíssima velocidade e subindo ali em altíssima velocidade a Baku Rouge. Infelizmente, hoje o automobilismo tá ficando cada vez mais chato. Atualmente, o circuito de Spa-Francorchamps vem passando por reformas, principalmente nas curvas Radion e Baku Rouge, para aumentar a segurança dos pilotos, como eu havia falado. Ainda estando no calendário da Fórmula 1, é um dos circuitos mais antigos da própria Fórmula 1, junto a Monza, Mônaco e Silverstone. No circuito de Spa, é considerado por muitos pilotos e fãs como um dos seus traçados favoritos. O circuito não só recebe a Fórmula 1, mas também as 24 horas de Spa-Francorchamps, as 6 horas de Spa também, pela FIA, entre outras várias corridas e competições que ocorrem por lá. Em 2020, o recorde de volta mais rápida em Spa-Francorchamps foi batido novamente por Lewis Hamilton, que fez a volta em incríveis 1 minuto 41 segundos e 451 milésimos. Mas em 2019 também tivemos aí a volta do Porsche 919 Evo, uma versão aprimorada da versão que disputou o Le Mans, batendo o recorde mundial da pista com a volta em 1 minuto 41 segundos e 777 milésimos. Tudo isso mostra o quão importante é esse circuito para o automobilismo mundial. O circuito se tornou muito importante para o automobilismo ao longo das décadas, ganhando cada vez mais importância e prestígio, criando assim muitas lendas ao seu redor. O circuito de Spa-Francorchamps, para mim, é um dos circuitos mais importantes do automobilismo mundial. Eu tenho certeza que para você também. Mas e aí? Já deixa o seu like, já comenta o que você achou da história desse incrível circuito. E bora lá, comenta também se semana que vem, se você quer ver a história de um carro, se você quer ver a história de um circuito ou de uma marca. Já se inscreve no canal Garagem 96 e eu vou ficando por aqui. Valeu, falou e até mais!